Batalha Moita. A Luz revelará a verdade. É a desordem, alinhando o sistema defensivo. Ah, você não é digno da verdadeira realidade. Sentinela ativada. O teletransportador está online. Eu abri o caminho. Torre em posição. Teletransportador online. Nosso caminho será rápido. Vencedor? Pontuação. 1-4. Ponto do jogo. Apocalipse de um homem só. Oh.
Pronto pra cair, matão! Auxílio! Jogada da partida.